para contar uma lenda da fogueira de São João. Porque nós estamos no mês de junho. E no mês de junho, se não fosse a quarentena, nós estaríamos rodeados de festa junina. Mas, com a crise que a gente está vivendo, nós podemos nos deliciar das coisas gostosas de junho dentro de casa. E uma delas são as belas histórias juninas. A lenda da fogueira de São João nos conta mais ou menos assim. Isabel foi visitar Nossa Senhora e disse que estava grávida, prestes a ter um filho. Nossa Senhora, na hora, ficou preocupada e perguntou: como vou saber quando vai nascer essa criança para mim ir lhe ajudar, minha prima? Então Isabel falou: no dia que o meu filho nascer, Zacarias vai colocar fogo num lugar bem alto e também fincar um mastro bem grande com uma boneca na ponta. E aí você saberá que o meu filho nasceu. O tempo passou e Maria muitas vezes ia na janela olhar para ver se via algum sinal de fumaça. Um belo dia, no dia 24 de junho, Maria olhou pela janela e lá estava uma fumaceira danada. Não demorou muito para que Maria percebesse grandes lavaredas de fogo alaranjadas brilhando no céu e um mastro enorme. Maria então pensou: tenho que ajudar minha prima Isabel. Ela está precisando de mim. Como era noite, Maria precisava ir caminhando. Todas as pessoas resolveram imitar Zacarias e acender uma grande fogueira. Assim, tudo ficou iluminado para a passagem de Maria, que chegou na casa de Isabel e encontrou o pequeno bebê no seu colo, João Batista. Por isso que até hoje tem a tradição de acender fogueiras de São João no mês de junho e nas festas juninas, porque João Batista foi anunciado seu nascimento com uma fogueira no dia 24 de junho.